deve ter perfurado o rim, sei lá, ela tá com infecção. Como tá, irmãzinha? Eu fui idiota. Eu era uma criancinha, uma porra de uma criança. Com uma bela de uma faca. Aí, ajuda aqui. Qual é? Ah, merda! Mais uma galera. Não vamos chegar aqui quando eles passarem. Temos que ir pro telhado ou chamar um desses helicópteros. Beleza. Ei, precisamos de ajuda. Ela tá ferida. Qual é o problema dela? Ela não foi... Seja lá o que tá rolando lá fora. Ela foi esfaqueada. Não posso levar mais. Ah, ok, escuta, O'Brien. Se ela não for pro hospital, vai acabar morrendo. Não tem mais hospitais. Não tem hospitais. Vocês têm médicos, triagem, unidade médica. Olha só, eu só sou um residente, ok? Eu fui voluntário, eu nem devia estar aqui. O'Brien. Ok. Só tem espaço pra dois de vocês, ok? Dois. Como assim espaço só pra Estamos dois de nós? Estamos com sobrepeso, ok? Eu só posso levar dois. Dois! Ok. Vai, ajuda aqui, vai. Vamos, Dozinho. Tá tudo bem. Você vai ficar bem. Peguei. Eu já volto. Ok, Boozer. Vamos, temos que entrar no... Entrar no helicóptero. Ouviu o que ele disse. Cabem só duas pessoas no helicóptero. Vai. Vai com ela. Eu vou ficar bem. Já passei por merdas piores que essa. Beleza? É, passamos. Pra onde vocês vão? Ok. Pra onde? Onde? Campo de refugiados, a oeste de Two Finger Jack. Não. O Boozer não vai sobreviver sem mim. Eu quero isso de volta. Você vem? Não. Pode estar longe. Espera aí, cara. Desliga o motor. Merda, ela tá viva. Álvares. Álvares, e aí? Álvares, o que rolou aqui? Quer dizer, quem fez isso? Foram os Reapers? O Leon fez isso. Qual é?
tem poder, ele não deve ter muito. Atrás de você. Ele foi pra lá. Vamos lá. Onde ele tá indo? Não tem porra nenhuma aqui, só frenéticos. Bom, eu acho que eu tava errado. Sobre ele ter negociado com o Copeland. Não, faz tempo que o Leon repassa as paradas pro Copeland. Agora a casa caiu. Aê, aê, pera. Peraí, calma, peraí. Caralho. Beleza, deixa eu ver. Pera, aqui. Por aqui. Os rastros são recentes. Então, onde foi que aprendeu a rastrear, aliás? Meu pai me levava para caçar cervos quando eu era criança. A gente rastreava os bichos por quilômetros. Que pariu! Se abaixa! Tudo bem contigo, irmão? Sim. Foi de raspão. O filho da puta não sabe mirar. Filho da puta! Eu tô bem, Boozer. Ele deve estar descendo na direção das quedas. Ele tá perdendo muito sangue. Não vai chegar longe. Vamos! Visto o cara. Perdendo sangue. Que jeito horrível de morrer. Demora. Muita dor. Mas acho que você já sabe como é, não ela é? Ela tava respirando quando a encontramos, seu bosta. Aí eu não ia usar uma bala. Não com ela. Espera um pouco. Cadê a parada, Leon? Se contar... Bom, diferente de você, eu posso prometer que vai ser rápido. Pelo jeito, você não vai sofrer muito tempo. Leon, eu acho que você tem um problema. Olha só. Eles estão farejando o teu sangue. Lá de baixo. Como você acha que é? Hein? Ser despedaçado? Comido vivo? Acho que ele vai descobrir. No teu rabo. Tchauzinho, Leon. Não, espera!
Tá bom. Não. Tá bem aqui. Pode pegar. Onde? No cemitério. Tá no cemitério antigo. Obrigado. Não, você disse... Vai. Não me larga aqui, cara. Vai logo. Vai logo! Seu mentiroso do caralho! Anda logo. É o que eu preciso para minha recompensa. Não podemos deixar ninguém para os frenéticos. Nem mesmo um bosta igual o Leon. Aí, espera aí. Eu quero vasculhar esse acampamento. Vou ver se eu acho alguma coisa para resolver esse machucado. Você vai ser útil. Preciso juntar tudo e isso. Pronto, isso deve resolver. Acho que não vou perder o meu braço tão cedo. Achei que a gente ia caçar hoje à noite, levar algumas recompensas para Tucker. Não, se o céu estiver desabando. Não, a gente precisa dos créditos do acampamento e de suprimentos. Tá bom, ok. Mas não quero passar a noite inteira acordado. Jesus, preciso entrar em forma. Eu vou ver se tem alguma coisa aproveitável na moto do Leon. Não, que merda. O quê? Filho de uma puta. Eu acho que é a mangueira de combustível, se você não se lembra. É a bomba de combustível. O Leon atirou na bomba de combustível. Dá pra tirar da moto do Leon? Ela já era. Olha, vamos voltar pra montanha, Oleri. A gente sai de manhã, acha umas peças e busca sua moto. Não, eu tive uma ideia melhor. Por que não fazemos isso enquanto estamos aqui? Aqui? Ai... O Crazy Willy não é longe daqui. A gente vai pra lá. Tá pensando no quê? A gente ia sair pra caçar hoje à noite. O Crazy Willy é uma opção tão boa quanto qualquer outra. Beleza, ok. Aí, o que foi que o Leon te deu? Algum tipo de mapa? Quando a gente recuperar a minha moto, vamos até o cemitério, dar uma olhada. Beleza. Ok. Então, amanhã a gente pega os remédios, entrega eles pra Tucker e recebe a recompensa pelo Leon. Aí que tal a gente rodar pro norte? Você acha que essa merda vai mudar no norte? Não importa, eu acho que seria bom pra gente se mandar daqui. Alguma coisa bloqueando a estrada. Cuidado. Eu vi um esquema igual a esse uns dias atrás. Um bando de Reapers bloqueou a estrada com uma caminhonete. Vai, ajuda a empurrar. Pronto? Sim. Empurra! Ah.
Estamos chegando no antigo ponto de controle da Nero. Estamos quase lá. Merda, como você quer fazer isso? Empresta sua escopeta, eu vou na frente. Parece que o ponto de controle gerou um belo engarrafamento. Pois é, e não serviu pra nada. Caralho, eu preferiria ter sido enterrado com os desbravadores. Pois é. Merda, olha só pra eles. Um bando de idiotas, todos eles. O que estavam pensando? Aí, seu guarda, podemos ficar sentados aqui esperando até a horda chegar e matar todo mundo? Que jeito terrível de morrer preso num buraco desses. Esse cheiro. Ah, meu Deus. Ali. Vai, anda logo. E quantos molotovs ainda tem aqui atrás? Fazemos isso na volta, deixa aí. Claro. Deixar aqui uma ova. Filho da puta, tá torcendo pra ter gente em casa. Acho que seu desejo foi atendido. Cara! Eu acho que ele tá morto. Você vai quebrar a minha escopeta. Tá. Ok. Beleza. Você vai subir lá de novo. Como assim? A porra do campo de refugiados. Você só fica desse jeito quando tá pensando em ir lá. De qual jeito? Não é culpa sua ela ter morrido. Deixa pra lá. Se tivesse entrado no helicóptero com a Sarah, a única diferença é que você ia morrer também. Olha, esquece esse assunto.
caralho! Peguei. Finalmente. Recompensa. Uma moto não vai passar por aqui. Tenta aquele túnel de acesso. Vê se dá pra abrir caminho pelo outro lado. Ah, fica com o farol apontado pra lá. Beleza. Fazer alguma coisa com isso. Jesus! Mais recompensas. Ai, merda. Eu não planejei isso, caralho! Mais frenéticos! Logo! Ok, agora sim. Ok. Mais um ninho. É, senti o cheiro. Quantos molotovs você ainda tem? Oh, você acabou de usar o último. Tem umas paradas pra fazer mais? Isso, isso. Vai levar só um segundo. Isso vai resolver.
Lá vem eles! Aê, qual é? Vamos lá. Tá bom, me dá um segundo. Estava pensando no que você disse sobre rodar pro norte. Só dizendo, você precisa sair daqui, esvaziar a cabeça, sabe? De manhã, vamos entregar as recompensas e cair na estrada. Pode crer, irmão. Agora eu curti. Queria um show de horror? Merda. Tá cheio deles aqui. Precisar de mais munição. Tá pensando em quê? E com certeza é uma péssima ideia. Você passa de moto. Atrai o máximo deles que você puder. Eu vou dar a volta pelos fundos e descer o morro e achar a garagem. Caraca. Então você me dá um tempo pra achar a peça que eu preciso. Volta e saímos daqui. Depois que eu matar alguns desgraçados. Deus me livre, você tá querendo se matar. Como eu disse, hoje não. Vamos lá, seus putos fedidos! Vamos lá! É isso aí! Olha eu aqui, seus filhos da puta! Olha o Bill aqui! Caralho, de lagartixas. Ana, some daqui, seus merdinhas. Fica em cima que vai ficar tudo bem. Ha ha ha!
agora. Queima, seu frenético do caralho! Jeito de entrar na oficina do Willy, deve ter uma bomba de combustível lá. Aê, anda logo! Eu passei por um daqueles... como é que chama? A parada que os Reapers constroem? Ciclos.
É, quer dizer que eles estão aqui em algum lugar. Trancado. Talvez tenha uma entrada pelo telhado. As lagartixas, caralho. É, isso mesmo. Foi o que eu pensei. Deve ter uma bomba de combustível por aqui. Boozer, tá aí? Achei a peça. Vou até a rodovia. Boozer! Caralho! Aguenta aí, Boozer. Tô chegando. Ah, merda! Reapers! Tô vindo eles. Sir, cadê você, cara? Essas tatuas são símbolos mortos de um homem morto. Símbolos mortos dos perdidos. Larga! Seus filhos da puta! Vá se fuder! Motoqueiro, você deve ser rebaixado, motoqueiro. Pois está perdido e somos os encontrados. Assine o caminho a ele, irmão. O caminho. Nós vamos mostrar a você. Não é um encontrado! Você é um perdido! O caminho. Rebaixado! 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 O caminho! O caminho! Aqui! Homens, seus cinco. Filhos da... Rebaixa ele! Pode vir! Mostra! Eu tô vendo você! Ele foge do seu passado!
Faça ele o quê? Esses filhos da puta, eu vou matar todos, todos esses putos! Ah, meu Deus. Oh, merda. Eu te ajudo a levantar. Não, eu consigo. Não. Vamos lá, levanta. Maldito Swinters. Parecia que estavam esperando por mim, caralho. Ah, eu não vi nada, e aí? Estavam em cima de mim. Ok, meu braço. Não olha pra isso. A porra do meu braço. Sério, não olha pra isso. Meu Deus! Não olha pra isso. Sobe na moto. Ah, merda! Vai, vai, vai! Malditos Winters! Merda. Achei que não íamos chegar. E aí, por que não espera aqui fora enquanto eu vejo se a área tá limpa? Nem fudendo. Tem uma cama me chamando. Beleza. Basicamente como deixamos. Jura? Não tem muita coisa pra roubar. Deixa eu me encostar aqui. Ah, graças a Deus. Eu vou sair, buscar minha moto e arranjar algo pro seu braço. Você vai ficar bem? Pois é. Beleza. Tá. Eu vou até aquele posto avançado da Nero. Devem ter curativos limpos ou analgésicos. Deixa a minha moto lá! Não. Eu vou a pé enquanto ainda tem luz. Aê. Eu tenho um pouco de munição. No baú do lado da porta. Valeu. Aê. Não leva a minha escopeta. Boozer. Beleza. Pega aqui. Valeu, irmão. Eu me sinto meio pelado sem ela.